thing. I think she knows it, but I'ma show it off. Hey, she playing cool now, but these my rules. Olá, sejam muito bem-vindos, internautas da NPTV. A partir de hoje, estreando o programa novo da casa, programa Revista Norte Pioneiro. Eu sou Jorge Guilherme e estarei com vocês a partir de hoje aqui nessa bancada entrevistando personalidades, empresários, comerciantes, políticos da nossa região. E você vai poder participar conosco também, inclusive enviando as suas sugestões de pergunta, enviando a sua participação. A partir de agora, estaremos nesse programa de estreia recebendo o nosso colega comunicador da Rádio Vale do Sol FM e também representante da Sociedade Rural do Norte Pioneiro, aqui de Santo Antônio da Platina. Seja muito bem-vindo, Jair Henrique. Muito obrigado pela sua presença aqui. Eu que agradeço, Jorge. É sempre gratificante para a gente estar participando junto com a NPTV. Um abraço para os internautas da NPTV que estão curtindo a gente. A gente fica muito feliz em poder estar somando com vocês, em poder estar participando da estreia desse programa. É gratificante demais para mim também, para estar junto com vocês aqui e trazendo informações da 47ª EFAP Expo, que vai estar acontecendo no mês de abril aqui em Santo Antônio da Platina. Relembrando, é claro, a EFAP do ano passado, que foi um sucesso, trazendo as novidades para o pessoal também para esse ano 2019. Perfeito, Jair. Para nós é uma grande satisfação, na verdade, recebê-lo aqui, né? E como eu disse, se você quer participar, pode acessar agora, deixar o seu comentário, deixar a sua sugestão de entrevista. Quem é que a gente deve entrevistar aqui no nosso programa? Seu comentário será muito bem-vindo. Não esqueça também de deixar o seu like na página da NPTV e de acompanhar conosco esse bate-papo, essa conversa hoje com o nosso nobre colega Jair Henrique. Jair, então, estreando o programa hoje, né? Você é o nosso primeiro convidado. De antemão, cara, eu queria que você falasse um pouquinho de você, que você nos contasse aí a sua formação. Você é daqui de Santo Antônio, né? Queria que você nos contasse a sua formação. Hoje, apresentador da Vale do Sol FM, né? Locutor da Vale, também com essa atuação lá na Sociedade Rural. Conta um pouquinho de você para nós. O Jair Henrique, bastante gente conhece ultimamente a minha voz só, né? Não conhece a minha face, vamos falar assim. Eu faz quase um ano que eu estou na Vale do Sol FM, junto com a Difusora FM também, a rádio co-irmã da Vale, participando mais na Vale, né? A gente faz externas na Vale, a parte dos vídeos também a gente que cuida lá na Vale do Sol FM, e também participando nos programas do Dinho Miaça, do Rodrigo Paiva, da Selimar de Oliveira. No começo do ano agora eu fiz por 40 dias o programa à noite do Souza, tive comandando a mesa à noite lá, fazendo o programa do Souza à noite, a gente tirou férias, o Dinho também, intercalou uns horários lá, a gente esteve comandando o programa nas noites também, bastante ouvintes junto com a gente. E nesse trabalho de marketing, já estou indo para o sexto ano que eu estou na EFAP, são 6 anos já junto com a Sociedade Rural, a confiança que eles têm na gente é muito grande, a carta branca que eles dão para a gente, isso faz com que a gente consiga desempenhar um trabalho legal. Eu comecei o primeiro ano, há 6 anos atrás, na Sociedade Rural, mexendo com o site da EFAP e o Facebook. Uhum. As coisas vão desenvolvendo. O site hoje, claro, tem também. Tem parceria também com o Alan Guimarães, da agência VIT também, que faz o marketing da Vale do Sol FM, que faz os layouts também. A gente trabalha em conjunto ali. E eu também, no ano passado e esse ano, a gente trabalha na assessoria de imprensa da EFAP. Assessoria de marketing, produção, propagandas, né? E a imprensa também. Eu também faz 3 anos que eu faço esse mesmo trabalho no Rodeio Tavorense, em Jacintavra. Esse ano, 2019, também estamos fazendo esse trabalho na Expo Guap, em Guapirama. E também no Baile do Texas, que vai acontecer em Jacarezinho, a gente também está. Então, assim, festa na região, a gente está também envolvido em todas. É o cara das festas, vocês já estão percebendo. Eventos, a gente está, né? Eventos tá junto. Em geral, o Jair Henrique está por dentro. A gente está junto. Mas eu acho que é bem bacana essa interação de você estar, né, na Vale, que é um grande veículo da nossa região, de poder estar ali dia a dia, né, percebendo os eventos, sentindo e estar participando, né, Jair? Na verdade, se a gente olhar para a região como um todo, a gente percebe que houve uma grande evolução, né, no quesito evento, organização, sim, atração em si, né? Sim. Antigamente, a gente tinha a EFAP muito forte, né? Uma feira regional, uma feira que realmente era uma das maiores do Brasil. Mas hoje a gente tem diversos outros municípios se organizando bem para cumprir esse papel, né? Como é que você vê isso? A população acho que abraça bastante isso, viu, Jorge? Assim, a EFAP a gente usou um slogan o ano passado, a gente alterou esse ano
mas na mesma levada, vamos dizer assim. A FAP no passado era os bons tempos estão de volta. E esse ano a gente traz a tradição está de volta. A tradição de lá atrás. E a gente vê festas da região também. A Expo Guapo está indo para a quinta edição com sucesso. O Rodeio Tavorense teve uma época lá atrás que também era bom. Caiu um pouco e agora já voltou. É um dos maiores rodeios do Brasil. O Baile do Texas, em Jacarezinho, está na sua edição número 61 esse ano. É o mais É tradicional muito, da muita região. A FAP tradição, está na né? 47ª, o Baile do Texas é o mais tradicional. E há anos veio perdurando e quase acabando. E esse ano um grupo de empresários, de pessoas também, de cinco amigos lá de Jacarezinho, estão resgatando o baile, lançaram hoje as atrações principais e tudo mais, resgatando essas festas, porque eles estão vendo que a região está caminhando. Frutifest em Carlópolis, Fescafé em Ribeirão Claro, tem a nossa vizinha aqui de estado, Ourinhos, que tem a FAP, que é muito forte, que é a maior Também. feira de portões abertos do Brasil. Sim. Então, e como a gente está dentro da Vale do Sol FM, isso proporciona para a gente uma visão mais ampla também. A gente consegue estar caminhando ali junto com as músicas, estão tocando, os artistas estão tocando. Então, eu sempre digo que às vezes o pessoal fala: nossa, como que você consegue dar conta de tudo isso? E é festa e a rádio. É claro, a prioridade maior, a rádio, estou dentro da rádio. A gente sempre tenta agregar a Rádio Vale do Sol junto. E por incrível que, não por incrível que pareça, a credibilidade que tem a Vale do Sol FM, você sabe muito bem disso, parceiro nosso da rádio também, Sim, sem Tanilo dúvida. também, NPTV também, parceiro da Vale. Todos esses eventos que eu te falei, a Vale do Sol está engajada junto. É uma parceira, parceira da IFAP, é parceira da Expo Guapo, é da Frutifest, é do Baile do Texas esse ano. Então isso proporciona uma facilidade maior para a gente trabalhar. E a gente fica muito feliz, como eu falei no começo, a população abraçar a causa. Não é só pegar um grupo de empresários, não é só pegar a rádio que ajuda. É claro, a população tem que abraçar a causa e falar: vamos fazer acontecer, É, não é um vamos fazer acontecer segmento, novamente, né? não é um segmento simples, né? Organizar um evento, organizar uma festa desse porte, Te toma. dá uma dor de cabeça tremenda, vamos falar. Se às vezes as pessoas olham e acham que é fácil, tente organizar um para ver. Não é fácil, não é fácil. Mas assim, no final, a gente sempre vai falar que no final dá tudo certo. Coloca na mão de Deus lá, corre atrás, o pessoal abraçando também a causa junto, no final, o sucesso é garantido. Esse recado é bastante importante, né? Porque são diversos atores que existem para que o evento aconteça, né? Existe uma comissão, existe um grupo que sempre Sim. direciona os trabalhos, mas é fato que é necessário que toda a comunidade e todas as pessoas que estão nos assistindo também abracem a causa, não é verdade? Que é dali que vem, né, toda a necessidade do evento acontecer. Na verdade, o evento só acontece para que o público participe, né? Esse é o grande sentido. Então, deixa o recado aí para o pessoal da região poder participar, não é verdade? A gente sabe que não é fácil, como você falou, Jorge, não é fácil organizar um evento do tamanho que é um EFAP. Ainda mais sendo de portões abertos. A entrada é franca. São 5 dias de shows nacionais, com a grade de show top, a área de show toda coberta, rodeio com boiadas de nível de Barretos. Daqui a pouco a gente vai falar um pouco mais sobre isso. E organizar um evento desse não é fácil. Então, assim, o que a gente precisa é a galera vindo. Você não vai gastar nada, a entrada é franca. Você não precisa pagar para assistir um show, você não precisa pagar para assistir o rodeio, você não precisa. É você ir lá, é você tomar um refrigerante, é você ir na praia de alimentação. Esse ano vai estar mais ampla a praia de alimentação, estacionamento mais amplo. Então a gente sabe que a participação da população é o mais importante. Que a população vindo, a gente tem o apoio dos empresários, tem o apoio das empresas que patrocinam o evento, tem o apoio dos amigos da região que fazem, da galera da região, o pessoal da região que vem também. Não é somente Santo Antônio da Platina. A gente sabe que é uma feira de exposições, uma É das maiores regional. do norte do Paraná. Ela é feira de exposições, né? Então vem muita gente de fora do Paraná, de tudo quanto é lado do país, você imagina. Então isso é muito, muito gratificante para a gente. E o mais importante, volto a reiterar, é a participação sua, a participação da população no geral, para a gente fazer uma festa bonita. Jair Henrique, o papo está ótimo, mas eu preciso chamar os nossos intervalos nesse momento. Mas só vou adiantar, a gente até está falando da IFAP desse ano, da 47ª edição, 2019, mas a gente ainda vai falar muito, né? Nos próximos blocos você vai conhecer todas as novidades, já está cheio de novidade para contar para a gente, de tudo que vai acontecer na nossa exposição Feira Agropecuária aqui de Santo Antônio da Platina. Então não saia daí, já já a gente está de volta com Revista Norte Pioneiro. Até já! I think she knows it, but I'ma show it off. Hey, she playing cool now, but these my rules.
presentes, o Shopping dos Brinquedos. A melhor forma de presentear uma criança é com brinquedos. E brinquedos é com Cris Presentes. Uma infinidade de opções, desde uma lembrancinha até um presentão. Venha conferir. E mais, para a volta às aulas, Cris Presentes tem muitas opções em materiais escolares. E bolsas escolares também é com Cris Presentes. A melhor maneira de dar presentes é com Cris Presentes. Rua Rui Barbosa, centro de Santo Antônio da Platina. Acesse facebook.com/CrisPresentes, sabe? Cris Presentes, o Shopping dos Brinquedos. Olá pessoal, você que está conectado à NPTV, é um convite especial para você. Toda quarta-feira, a partir das 20h30, programa Na Boca do Povo, com Tobias de Almeida e Matheus Faria. Conto com a audiência de vocês. Frutas, verduras e legumes de qualidade têm endereço certo. Sacolão da Economia em Santo Antônio da Platina. Lá você encontra uma grande variedade de hortifruti, sempre fresquinhos. No Sacolão da Economia você conta ainda com atendimento diferenciado, preço baixo de verdade e qualidade garantida. O Sacolão da Economia está na Rua Benedito Lúcio Machado, número 577, no bairro Santa Efigênia. Faça o seu pedido agora mesmo pelos telefones 439-9608-0859 ou então 3534-4059. A Pneucan, além de oferecer pneus com os melhores preços, agora oferece a você serviços completos de suspensão, peças, troca de óleo, pneus, alinhamento e balanceamento, com parcelamento em até 6 vezes. Venha conferir nossos serviços. A Pneucan é tradição, sempre pensando em você. Estamos na rodovia BR-153, quilômetro 43, na Vila Claro. Fale agora mesmo com as vendedoras Karina e Thaís pelo telefone WhatsApp 43-3534-4589. Se você busca um emprego de qualidade, precisa ter também um currículo que corresponda ao mercado de trabalho. Venha estudar no Senaic. Aqui você encontra diversas opções em cursos para que sua carreira profissional seja um sucesso. Saúde e beleza, tecnologia, administração e idiomas são algumas de nossas opções. Então não perca tempo. Venha para o Senaic. Há anos formando profissionais qualificados em Santo Antônio da Platina e em todo o Norte Pioneiro. E agora com a nova parceria de sucesso Senaic, Unicesumar com cursos de graduação, pós-graduação e MBA. O Senaic está na Avenida Oliveira Mota, número 915, e atende pelo telefone 43-3534-5643, WhatsApp 43-99900-2040. Saia na frente, seja Senaic! Entre Santo Antônio da Platina e Jacarezinho, o melhor rodízio da região está na Churrascaria Borsato. Anexo ao posto Acaron, faça-nos uma visita. Almoço com rodízio todos os dias, das 10h30 às 15h. E no jantar, buffet livre das 18h às 23h. Estamos na BR-153, no quilômetro 30. Telefone 3534-6580 ou 43-99110-8696. Churrascaria Borsato, seu ponto de parada da 153. Entre Santo Antônio da Platina e Jacarezinho, o melhor rodízio da região está na Churrascaria Borsato. Anexo ao posto. Hey, I think she knows it, but I'm sure, sure it all. Hey, she playing cool now. Olá, sejam bem-vindos de volta ao nosso Revista Norte Pioneiro. Hoje recebendo aqui o nosso colega assessor de comunicação da Sociedade Rural e também apresentador da Vale do Sol, Jairo Henrique, e falando de 47ª IFAP. Você não pode sair daí, porque tem muitas novidades. Jairo Henrique vai trazer para vocês tudo o que está acontecendo nos bastidores, tem muita coisa se encaminhando para acontecer esse ano. Então fique ligadinho no nosso Revista Norte Pioneiro, você vai ter todas as informações a respeito da IFAP. Jairo Henrique, então a gente até no primeiro bloco já adiantou algumas coisas, mas eu queria resgatar um pouquinho com você a IFAP de 2018, né? A gente tinha uma série histórica em que o evento estava acontecendo, mas a gente sabe, né, de todas as condições que eles tinham, a diretoria da época, as decisões que foram encaminhadas, o que se apresentava, né? E a comunidade como um todo, esse era um assunto bastante geral, assim, do que é que seria, né, o futuro da nossa EFAP. Aconteceu que em 2018 foi uma ruptura, né? A gente praticamente uma nova diretoria assumiu e a coisa se encaminhou para uma feira de resgatar os bons tempos, né? Em
2018 nós tivemos diversos atrativos que a gente não via há muito tempo na nossa exposição Feira Agropecuária. Qual que é o sentimento da organização, da comissão organizadora com essa mudança, assim, essa mudança de perspectiva em tão pouco tempo? Eu sempre falo que, como faz, estou indo para o sexto ano que eu estou lá, a gente passou muitas dificuldades antes, como você adiantou, Jorge. Os outros anos foi difícil, não foi fácil. Tira o chapéu também para você diretoria que estava, porque não você só, é prova por, viva, não você só por estava eu participar, lá. Mas muitas pessoas às vezes criticavam, mas eles não deixaram a peteca cair. Isso aí. Eles mantiveram a feira em pé. Porque você sabe que se você ficar 2 ou 3 anos sem organizar um evento de esporte, você perde a data, que é uma data nacional. Uhum. O que pode acontecer com a cidade de Jacarezinho, nossa vizinha de Jacarezinho, que está indo para o terceiro ano sem o FETEXAS. Eles podem perder a data, depois é mais complicado. Então isso é muito burocracia. Uhum. O sentimento, assim, no final, é de uma gratidão enorme. Porque você começa um evento do porte, que foi 2018, no começo com muito medo, porque foi um investimento muito grande. Então você tem medo de não te dar o retorno, você não conseguir pagar, e a diretoria em si, no começo, a ideia era a seguinte: se não der lucro, é juntar, ver o que deu, a gente resolve, paga as contas para o outro ano resgatar o dinheiro que foi investido para pagar as contas. E foi o contrário, foi um sucesso muito enorme. Assim, eu lembro até hoje, no final do show do Rafa Maia Delegado 2018, no último dia, no camarote, basicamente todos os membros da diretoria, a gente estava lá dando aquela respirada, aquele rufo final, um alívio, tá acabando, né? Tal. Porque assim, a gente começa a trabalhar desde o ano passado, a gente está trabalhando, e agora nos últimos meses começa a funilar mais ainda, né, os trabalhos. Uhum. E eu lembro da gente olhar um para o outro e tá com os olhos brilhando de missão cumprida. E um está agradecendo o outro, a gratidão ser enorme pelo que aconteceu na EFAP, pelo sucesso que foi. A gente esperava sim que ia ser sucesso, mas nem tanto como foi no passado. Então assim, a gente só tem a agradecer a Deus mesmo pelo sucesso que foi a EFAP 2018. E isso fez com que a gente montasse o que a gente montou para esse ano 2019. Foi uma quebra de paradigmas, né, Jério? Estrutura toda reformulada, uma grande estrutura de shows, eventos como o Baile da Rainha que aconteceram, presenças ilustres, né, presenças políticas muito fortes. A NPTV estava lá, inclusive, né, entrevistando algumas delas. Você está vendo imagens aí a respeito disso. E sem contar os shows, né? Então nós tivemos Leonardo, tivemos Christian Ralph, Raça Negra, Rafa Mai Delegado. Só essa grade de shows, ela já mudou a concepção. O vídeo que a gente usa, o primeiro vídeo de divulgação que está nas redes sociais da EFAP no Instagram também, para o pessoal também acompanhar, @EFAPExpo, tem a EFAP Expo também, Facebook oficial. Tem o vídeo oficial lá que o Leonardo fala, que festa boa e tal, e cita um termo lá, né? E ele ficou muito feliz, o show foi um sucesso, o show do Raça Negra bateu recorde de públicos. Na quarta-feira a gente começou com o Léo e o Rafael, sem o Rodrigo, só o show. Verdade. Trazendo os meninos que são, comandam esse sertanejo universitário de hoje em dia também. Uhum. Molecada boa demais, os brutos do sertanejo hoje. Sim. No sábado, com o show do Christian Ralph. No domingo, com o Rafa Mai Delegado, que finalizou com chave de ouro. Uhum. Foi assim, foi top. O que falar da programação artística foi top. Que vale destacar, que a gente destaca para esse ano também, Jorge, que é muito importante, o pessoal elogiou muito ano passado, a gente vai manter. Critério de horários. O ano passado, o que teve, rendeu muitos elogios, a gente até agradece a população, e muitas pessoas que falaram, nossa, eu perdi metade do show, tal. Show do Raça Negra, tinha pessoa ligando para a gente, segura o Luiz Carlos para subir no palco, que eu estou aqui perto do Mercado Avenida, ainda, antigo Mercado Avenida ainda. Segura, tava. Gente, é horário. Ano passado a gente anunciou os shows 11h30, 15 para meia-noite. Era 11h30 em ponto começava. 15 para meia-noite em ponto começava. Então isso eu acho que te dá mais credibilidade junto ao público. Sem dúvida. Independente do que está acontecendo, né? Porque tem todo o restante da programação. O rodeio geralmente está acontecendo. Antes tem o palco 2 também. Sim. Com atrações e toda a praça de alimentação, enfim. Então fica aí o recado para você, internauta da NPTV, que está assistindo a gente. Os horários serão mantidos. Criteriosos. Seja pontual, né, nos horários que serão divulgados para os shows. Porque se você não estiver lá, o show vai começar. Isso aí vai ser. Vai antes também, né? Tem praça de alimentação, tem parquinho, vai ter o rodeio. Então dá para a pessoa ir antes, para a pessoa passear também. Às vezes a pessoa deixa para sair na hora, que é a meia hora antes do show. O trânsito é complicado. E esse ano eu ia comentar justamente isso. Foi bom você citar a questão do trânsito. Esse ano a gente tem uma situação bastante atípica,
Nós temos ali uma obra, né, em torno do trevo de acesso, uma obra inacabada, ali no trevo de acesso de Santo Antônio, e impacta diretamente o parque de exposição. Então, as pessoas acho que tem que vir com maior antecedência. Acho que esse que é o recado, né, Jair? Porque... a gente vai montar outros esquemas, tentar montar outros esquemas de entrada também para facilitar o fluxo de veículos. Uhum. Isso mais próximo da exposição, a gente vai estar vindo nos meios de imprensa, falando na rádio, em todos os outros também, os impressos, para a gente tentar facilitar ainda mais para o público que vai acessar o parque de exposição. Existe um risco grande ali de acidente, né? Uma área que tem uma vazão enorme ali que eles estavam construindo, são muitos metros. Então, tome bastante cuidado para você que vem da região, né, que não está sabendo como é que tá a situação ali. Bastante cuidado, e você de Santo Antônio, se antecipe, né? Chegue mais cedo, curta as outras atrações da feira e aproveite, né, 100% do evento. Jair, vamos agora fazer o nosso intervalo do segundo bloco. E, pessoal, você não pode sair daí, porque aí a partir do terceiro bloco nós vamos falar de EFAP 2019, é a 47ª edição, recheada de novidades para você. E atenção, você que quer participar aqui do nosso programa, deixa aqui o seu comentário, coloca aí da onde que você está falando, com quem você quer assistir uma entrevista aqui no nosso programa Revista Norte Pioneiro, participe curtindo também a página da NPTV nas redes sociais. E não pode esquecer de uma grande campanha que a NPTV está promovendo, que é postando uma foto usando a hashtag NPTVSAP. Se você postar nas suas redes, em qualquer uma delas, nós iremos buscar a sua foto e tem a chance da foto aparecer aqui na programação da NPTV. Então não deixe de participar, a Revista Norte Pioneiro volta já já, depois dos comerciais. Hey, I think she knows it, but I'm sure, show it off. A WRG Sudecoração atua no mercado há mais de 8 anos, com equipe própria e capacitada, instalando forro de gesso, PVC, drywall, piso laminado, revestimentos 3D, entre outros produtos em residência e comércios em geral. A WR Gesso está na Rua Marechal Deodoro da Fonseca, número 288, no centro de Santo Antônio da Platina, e atende pelo telefone 43-3534-9578. Opa, desculpe interromper a sua programação aí, tenho certeza que você está gostando. Eu, Tanil de Araújo, convido você para assistir o programa Tribuna NPTV, de segunda a sexta-feira, em dois horários, às 11h30 da manhã e também às 19h, beleza? As principais notícias de Santo Antônio da Platina e região, aqui, com uma abordagem diferente, com a sua participação. Conto com você, grande abraço. O verdadeiro sabor da comida caseira está no restaurante Donatella. Na hora do seu almoço, vem até o Donatella, ou então faça o seu pedido. O restaurante Donatella já recebeu os melhores prêmios e você pode fazer parte disso. Estamos na Rua Marechal Floriano Peixoto, número 304, no centro de Santo Antônio da Platina. Faça o seu pedido agora mesmo pelo telefone 43-3534-0040 ou então 43-99618-2160. Se você procura diversão, chegou ao lugar certo. Boliche Fest em Santo Antônio da Platina, Paraná. Um local criado para agradar você e sua família, oferecendo um cardápio variado, contendo tudo de melhor com preço justo. Aqui você encontra ainda uma grande variedade em cervejas e chopes das melhores marcas. Reserve seu horário hoje mesmo na maior pista de boliche do Norte Pioneiro e passe momentos agradáveis ao lado de quem você mais gosta. O Boliche Fest está na Avenida Frei Guilherme Maria, número 1033, ao lado da rodoviária. Entre em contato pelo fone 43-99676-8309. Um empreendimento Irmãos Curió. Aguardamos a sua visita. A Casa Bela Decor tem a missão de deixar seu ambiente mais lindo. Anos de trabalho oferecendo alto padrão de qualidade em cortinas e persianas sob medida, além de itens decorativos para a sua casa ou empresa. Casa Bela Decor, tudo em decoração. Se você busca qualidade na prestação de serviços e atendimento com qualidade, você deve solicitar os serviços do Mototáxi Pontual em Santo Antônio da Platina, Paraná.
Profissionais altamente capacitados para oferecer a melhor experiência na hora de levar a sua encomenda ou até mesmo você até o seu destino. O Mototáxi Pontual segue as normas exigidas por lei, mantendo 100% identificados seus motociclistas para as atividades profissionais. Solicite hoje mesmo a corrida pelo telefone 43-3534-6613 ou então pelo celular 43-999-25-2580. Opa, você que está aí acompanhando esse programa da NPTV, lembrando, hein, toda sexta-feira às 20h30 eu conto com a sua audiência no programa Cidade em Foco. Tamo junto! Agora o Norte Pioneiro pode contar com a limpeza e higienização de estofados, colchões, sofás, poltronas, tapetes e carpetas de veículos com muita qualidade e agilidade. Douglas Mota Higienização é a sua nova opção em higienização e impermeabilização de estofados em Santo Antônio da Platina. Solicite orçamento sem compromisso. Serviços a partir de R$ 50,00 com atendimento em toda a região. Entre em contato pelos telefones 43-999-22-3353 ou 41-999-10-4210. Hey, I think she knows it, but I'm sure show it off. Olá pessoal, sejam bem-vindos de volta. Essa é a sua revista Norte Pioneiro e nós estamos hoje recebendo aqui nos estúdios da NPTV o nosso querido colega, assessor de imprensa da Sociedade Rural Norte Pioneiro e também comunicador da Rádio Vale do Sol FM, Jairo Henrique. Jairo Henrique, ó, nós deixamos tudo para o último bloco, agora é hora da gente falar das novidades. Cara, nós tivemos uma EFAP de ouro em 2018, né? Muitas coisas que a gente não tinha visto em nenhum dia da programação. O que esperar de 2019, cara? O que é que você tem aí para contar para gente? Muita coisa bacana, viu, Jorge? Eu sempre falo que há muitos anos, já mexendo com eventos, a partir do momento que você faz um evento de um nível, cair você não pode mais. Ou você mantém ou você sobe. Essa é a grande dificuldade. Ou mantém ou sobe. E assim, vamos começar falando já de cara para o pessoal do que chama a atenção. É claro que a EFAP ela não é uma festa, não é um rodeio. Ela é uma feira de exposições. Sim. Então envolve muita coisa. Tem leilões, tem eventos técnicos, muita coisa. Só que assim, o que chama a atenção no geral da população é claro que é a grade de shows. Sem dúvida. Vamos falar dela. Vamos falar da grade de shows. A grade de shows desse ano... Tem show bom aí, pô? Ah, eu acho que tem. Eu acho que tem. Porque assim, a gente pensou com muito carinho. Aumentamos o valor de investimento. Uhum. Investimos um tanto ano passado, esse ano subiu um pouco o valor de investimento. Para quê? Para atender melhor, é claro, o público que pede, né? Então esse ano a gente traz 5 shows nacionais. Dia 24, a dupla Diego e Arnaldo. Diego e Arnaldo. Qual que é o perfil aí? Cantam demais. Cantam demais os meninos. Tem Te Assumo, que já tocou muito. Tem Regras, que está tocando muito, não só na Vale do Sol FM, mas no todo o Brasilzão afora. Os meninos são muito bons, lançaram um DVD novo há pouco tempo. São do escritório da Mega, Mega Produções. Tem parceria junto com Edson e Hudson, junto com vários outros cantores famosos. Legal. Os meninos são bons demais. A garganta do Diego e a segundinha do Arnaldo não tem nem que ver. Viu? Os meninos são bons demais. Uma afinação muito boa. E assim, vamos abrir com chave de ouro, EFAP. Na quarta-feira a gente não tem rodeio, começa na quinta. É o show deles na quarta. Então assim, entendi. A expectativa é que o público seja maior que a quarta-feira do ano passado. A expectativa é ser de torno de 20% a 25% a mais do que foi o ano passado. Quarta-feira é um dia, né? É um dia de semana, um dia de trabalho. Por isso que vale a gente destacar de novo. Se você quer vir, não vou falar nem quer vir, vem para curtir chega mais cedo. O show de Diego Arnaldo, chega mais cedo porque o show vai começar num horário bom para você curtir, para você ir embora para casa, até o pessoal da região pode pegar a estrada tranquilo, que vai dar tempo de descansar e trabalhar na quinta-feira, porque na quinta-feira tem mais. Né? Prepara o fígado quinta-feira. Quinta-feira quem vai sobe ser... ao pau quinta-feira? Quinta-feira vai ser pesado, eu sempre falo, quinta-feira vai ser pesado, igual foi a quinta do ano passado, viu? Inclusive... São parceiros de vida, de escritório, de cantoria, né? Direto a gente vê eles nas redes sociais juntos, tocando uma moda ali.
Quem sobe ao palco quinta-feira? Quinta-feira é Eduardo Costa. Eduardo Costa, entrada franca. Vamos destacar de novo. Todos os shows que a gente está falando aqui, pessoal, você é internauta que está curtindo a gente, entrada franca. Tem uns camarotes que depois a gente vai passar o contato pro pessoal que quiser adquirir, que ainda tem camarotes disponíveis para você assistir mais confortável. Só que assim, lá embaixo também, na galera, é coberto. Mas tá nem sereno você vai pegar. Dá para você tomar o seu refrigerante, tomar a sua bebida, beber a sua cervejinha, é claro, sempre com muita moderação. Se beber também não dirige, vale sempre destacar isso. Mas dá para você curtir a festa numa boa quinta-feira com o Eduardo Costa. A expectativa é de recorde de público, viu, né, Fábio? Certamente vai ser. Né, prepara o motorista da rodada, já elege o amigo, vem para a IFAP pro show do Eduardo Costa e o motorista da rodada bebe água e volta para casa, vai estar bem todo mundo seguro, não é verdade? São 5 dias, né? Dá para revezar 5. O carro cabe 5, cada dia é um motorista. 5 dá para tomar bem, curtir bem a feira, não é verdade? Ô Jairo, e no dia 26? Dia 26 vai ser um resgate, na verdade uma dupla que... Já tô na IFAP? Você sabe me na dizer? Na IFAP não, mas né? Na região sim. Na região, acho tocou que Fescafé, né? Tocou em Jacarezinho, né? Na Ofetec, tocou na Fescafé, tocou em Joaquim Távora também, exatamente. No Rodeio Tavorense. Santo Antônio é a primeira vez deles, viu? Dia 26, sobe o palco Edson e Hudson, né? Que estão voltando aí firme, gravaram agora, recentemente DVD novo deles, com diversas participações, Lua Santana, Jorge Mateus, tantos outros cantores também, estão com escritório novo também, e pra mim... Como a gente está dentro, dentro da rádio, escutando muita música, é uma das duplas mais afinadas do sertanejo nosso. Viu? Eles são espetaculares. Há tempos atrás, a dupla chegou a se separar uma época, tal, o Hudson com alguns problemas particulares, e eles voltaram com tudo. Agora os irmãos voltaram com tudo. E o show deles, eles prometem, a gente já teve a oportunidade de conversar com eles, vão estar antes aqui na cidade. Legal. Provavelmente vão estar na Vale do Sol FM, dando entrevista lá antes também na tarde de sexta-feira para a galera, para os ouvintes e para a galera também estar curtindo. E o show, a expectativa do show deles também é para ninguém ficar parado, vou levantar a poeira. Eles são muito sucesso, né? São muitos anos de carreira, são muita música boa. Exatamente. Então você não pode perder, dia 26, Edson e Hudson subindo ao palco da 47ª IFAP. E depois prepara de novo, né? Porque não dá nem tempo de se desorganizar do outro que já tem show bom chegando. Vai descansando agora para chegar na IFAP e você emendar de quarta a domingo. Porque assim, o sábado... No sábado, dia 27, show de Alexandre Pires, nada mais, nada menos do que o cara do samba, do pagode, né? Premiado mundialmente, né, cara? Recebeu o Grammy, foi premiado fora do país diversas vezes. Gravou álbum em espanhol. Exato. Um show sensacional, eu imagino, né? E certamente estarei lá, porque esse merece, né? Os músicos todos da região certamente estarão lá, porque ele é muito preocupado com isso, né? Além de ser muito preocupado, Jorge, eu tô falando para todo mundo que eu vou comentar e falar do IFAP e tal, como é que vai ser os shows. Alexandre Pires é a cereja do bolo. Por que a cereja do bolo? O show do Alexandre Pires que a gente vai trazer para a IFAP Expo esse ano, escuta bem isso que eu estou falando para você. Além de começar no horário e tudo mais, é sábado, o pessoal falou, por que, que não traz dois shows no sábado para estender mais? Mas também tem a balada, depois que a gente vai falar, a balada dos camarotes, a balada para quem quiser adquirir também. Uhum. Alexandre Pires, o show que a gente vai trazer para a IFAP, isso está em contrato. Isso eu não estou falando, ele falou que vai ser assim, não, está no contrato e a produção vai cumprir, são 3 horas de show. Uau. Vai ser 3 horas de show. Ele tá com um projeto novo que chama Baile do Nego Velho. Ele vai começar o show. A partir do momento que ele começar, são 3 horas sem parar de show do Alexandre Pires. Ele toca todos os ritmos, né? Ele faz uma passagem ele faz em diversos ritmos. Parece que você tá em Salvador uma hora. Daqui a pouco ele canta um pouquinho de sertanejo também. Canta, é claro que... Assim, o Alexandre Pires, ele tem música para ele tocar 10 horas só dele. Sem dúvida. Só do SPC, do grupo que ele participava, só para contrariar. Mas... Baile do Nego Velho com Alexandre Pires, 3 horas de show. E tem outra, já tive a oportunidade de ver esse show, é espetacular, ele é uma pessoa muito carismática, não para um segundo e não escorre uma gota de suor do homem. Ele não para um segundo, não para de dançar, não para de cantar, não tem playback, não tem nada, estrutura top, músicos top, tem o balé também que vem junto, então é um show espetacular. O sábado com Alexandre Pires vai entrar para a história. Se prepara, chega cedo, porque a casa vai estar cheia, viu, Jorge? Não pode perder, hein? Sabadão. E o domingo? Domingo também, cara. Poxa, eu vou te dizer. Demais. Ó, não tem artista ruim nessa grade. Vamos combinar. Domingo sobra palco o trio Parada Dura.
Já tocou no IFAP, será? Nunca. Nunca? Nunca tocou. Primeira vez? Nunca tocou. Um dos mais antigos, que é claro, com outras formações, porque foram, ao decorrer dos anos, foram perdendo integrantes, mas ainda tem lá os principais, né? E o que a gente fica feliz com o trio Parada Dura é que é aquele modão gostoso de ouvir. Não tem uma pessoa que você fale que nunca ouviu, que não gosta de trio Parada Dura. Cara. E outra, eles estão vindo também com um projeto novo. Uhum. Não existem músicas novas. Não é somente as músicas de 30, 40 anos atrás que eles começaram a carreira. São músicas novas, com parcerias com Marília Mendonça, com Maiara Maraíza, sim, com Zé Neto e Cristiano. Todas estão tocando, inclusive. Todas tocando, todas tocando. Então, assim, o que a gente vai trazer no domingo para encerrar, no domingo a gente pretende começar o show até um pouco mais cedo, porque segunda-feira, o pessoal trabalha e tudo mais, é o trio Parada Dura para fechar com chave de ouro essa 47ª EFAP. Falamos dos shows principais, obviamente, que você vai contar para nós. Os shows são todos gratuitos, né? Sim, entrada franca em todos. Você pode acessar, mas existe o camarote, né? Como é que eu faço se eu quero adquirir o camarote? Os camarotes estão à venda no escritório da Sociedade Rural. Você pode adquirir ao 43-3534-6141, 3534-6141. Se adquirir seu camarote, são para 10 pessoas, valor acessível, R$2.500. Legal. Vai ser R$250 por pessoa, por 5 dias. Todos os dias. Por 5 dias. Uhum. E além de você adquirir o camarote, adquirindo o camarote, você ganha o acesso VIP para a balada Caldeirão Sertanejo que vai estar acontecendo. A balada esse ano também é muito diferente, Jorge. Diferente do que foi o ano passado. Uhum. Esse ano a gente vai trazer a balada mais para perto do palco. Ah, ela vai ficar. Vai ter mais um espaço de bistrô na balada. Que legal. O espaço que era balada no passado vai ser só praça de alimentação. Entendi. Então vai ser algo diferente, algo diferente. Nas próximas semanas a gente vai estar lançando algumas imagens da balada. Diversas atrações também na balada. Diversas atrações na balada. Então assim, você que tem um camarote, você vai assistir o show no teu camarote. Bonitinho, belezinha. Acabou o show, para onde que eu vou? Balada do outro lado. A festa não acaba. E para você que tá lá embaixo, que não tem o camarote, você pode adquirir o ingresso da balada à parte para você ir na balada também, para estar curtindo o show da balada. Outra coisa que as pessoas precisam saber é que o estacionamento também é pago, né? Sim, então isso eles também precisam, pode ser, você paga na hora, na chegada, ou se você quiser também pode se antecipar comprando o ticket lá para todos os dias, né? Sim, a partir do mês que vem já, nesse mês agora, a partir desse mês, né, de março, a gente já vai estar colocando nas redes sociais, colocando os pontos de vendas da credencial. A gente não tem o valor fechado, ainda não tem como eu passar o valor fechado, mas é claro que compensa bem mais. Você vai compensar metade do valor se fosse pagar estacionamento todos os dias. Você compra sua credencial, seu adesivo para você colocar no carro, é mais tranquilo colocar lá dentro do estacionamento, todo fechado, com segurança. Então é mais tranquilo. É o pessoal da maçonaria que é em parceria com a Sociedade Rural que cuida do estacionamento. É uma tradição já há muitos anos eles em parceria. Então é mais tranquilo para você, em vez de você deixar o seu carro na rua, você também vai lá, compra a sua credencial para você ir todos os dias para curtir a EFAP, colocando o carro pertinho lá da entrada do Parque de Exposições. Legal. Jair Henrique, temos mais atrações. Aliás, temos muito mais atrações, né? Falando de rodeio, bem rapidinho, esse ano a gente tem algumas coisas diferentes aí na programação, né? Temos sim. O rodeio esse ano, a companhia de rodeio Bilinha Show vai estar fazendo a parte da estrutura de arena e tudo mais. A gente vai estar trazendo para a EFAP as duas melhores boiadas do Brasil hoje na atualidade. Companhia de Rodeio Paulo Emílio, que era proprietário do Boi Bandido, famoso Boi Bandido, falecido. Tantos outros touros premiados de final de Barreto. Ano passado o touro que pulou a final, a última montaria de Barretos foi do Paulo Emílio. E também a Companhia Bulls, que também tem um dos melhores touros do Brasil, um dos melhores animais do Brasil. Também de Jaguariúna, de Barretos, de Americana, os melhores rodeios do Brasil e até fora do Brasil, esses touros, esses animais vão estar na EFAP. E também no Cutiano, que é o cavalo, vai ser a Copa 90. O nosso amigo Pandeirinho vai estar trazendo também vários animais na Copa Cutiano. O rodeio acontece de quinta a domingo. Quinta a domingo, de 25 atenção. A 28. Dia 24, primeiro dia, não tem rodeio. Entrada também gratuita. Entrada gratuita do rodeio também, para o pessoal curtir. O rodeio também coberto. Arquibancada coberta e o show também é coberto. Então, são locais diferentes. Locais diferentes, a arena de um lado, a parte do show e de outra. Então vai dar para curtir tranquilinho o rodeio depois do show. No dia 27 a gente tem uma programação, Mula Marchadeira. Tem, no sábado, né, a partir das 2 horas da tarde. É 2 horas da tarde. A Mula Marchadeira, o ano passado já teve, né, prova de moares, né. É bem tradicional também nos grandes centros de rodeio, nos eventos maiores do Brasil. Ano passado a gente já trouxe para Santo Antônio, foi um sucesso muito grande. E esse ano vem de volta os melhores animais, os animais mais premiados do Brasil vão estar na EFAP também.
Legal. No domingo, dia 28, às 11 da manhã, prova dos três tambores. Prova dos três tambores, começa às 11 horas da manhã, vai tarde afora. Uhum. No domingo também a gente tem, a partir das 10 horas da manhã, a cavalgada, de 28, a cavalgada. Tradicional cavalgada. Uhum. O trajeto ainda não foi definido, mas provavelmente será o mesmo trajeto dos últimos anos. E a gente, o destaque do final de semana, a cereja do bolo, posso falar já ou não? Eu acho que é chegada a hora, vamos lá. A cereja, né, para todos os internautas conectados aqui na nossa revista Norte Pioneiro, aqui na NPTV, chegou a hora. Vai lá, Jair Henrique. A cereja do surpresa. Bolo, a cereja do bolo para o final de semana da EFAP, a gente está falando aqui em primeira mão também para o NPTV. A gente anunciou nas redes sociais há dias atrás, mas para veículo de comunicação em primeira mão para vocês que da NPTV. Furo de reportagem. Sábado e domingo. No sábado os treinos, no domingo a prova. Abertura do motocross paranaense da ProTorque na EFAP Expo 2019. Uau, olha aí. Uma estrutura com arquibancada, mais de 400 pilotos, mais de 2.500 pessoas envolvidas. Para você que é amante, né, do motociclismo, para você velocidade. Da velocidade, tá aí um prato cheio, né, Jair Henrique? Em parceria com a ProTorque, a gente está trazendo a tantas cidades que querem levar a abertura a etapa de abertura do paranaense de motocross da ProTorque, e a ProTorque escolheu o Santo Antônio da Platina no final de semana da EFAP Expo para estar trazendo para vocês. Vai ser basicamente no mesmo local que foi a prova do Track and Tracker ano passado, dos tratores. Vai ser um espaço mais amplo ali, a pista vai ser montada ali com arquibancada nas laterais, então vai ser algo top mesmo. Como eu falei, volto a falar, são mais de 400 pilotos, são mais de 2.500 pessoas envolvidas no final de semana, que é evento para todo lado, se for pensar principalmente no domingo. É, tem programação para todo mundo, tem, né? Tem para todo mundo. Se a gente for pensar em domingo, você não para um segundo, porque você tem a cavalgada logo de manhã, depois tem a prova dos três tambores, depois tem o motocross, depois tem a final do rodeio, depois você tem o show com o trio Paradouro. Então assim, o domingo começa de manhãzinha e vai acabar meia-noite, programação isso, o dia todo. Enquanto isso também está acontecendo a praça de alimentação o tempo inteiro, parque de diversões. Enfim, é programação para toda a família domingo. Então isso é muito bacana. Destacando os leilões também, né? Durante toda a EFAP, a gente já está no site da EFAP, EFAPExpo.com, no Facebook também a gente vai estar colocando semana os leilões, os eventos técnicos também do CEAP, da Emater, que é parceira da Sociedade Rural também, mais próximo do evento, a gente também vai soltar os eventos técnicos para o agricultor, para o pecuarista, que vai estar acompanhando também. Como é que vai... Você tem alguma novidade para nós com relação à participação da imprensa na EFAP desse ano, Jair Henrique? O que é que você pode contar de novidade? A gente trata com muito carinho a imprensa, porque a gente sabe que a gente falou tudo isso, a festa é grande, mas ela não acontece sem o público e não acontece sem o apoio da imprensa, da nossa cidade e da nossa região. A EFAP, ano passado, ela estava na sua 46ª edição. Nunca teve uma assessoria de imprensa, nunca teve um carinho dado à imprensa como foi dado ano passado. É claro que erros acontecem. Só que assim, vai passando o tempo, a gente vai aprendendo com eles e melhorando. Esse ano, a gente vai dar um tratamento ainda melhor para a imprensa, vai trazer a imprensa para perto, vai dar todo o suporte para a imprensa trabalhar lá dentro. Então assim, a gente quer fazer um trabalho top com a imprensa, porque a gente sabe que é necessário a imprensa estar junto para divulgar a nossa marca, que é a EFAP, e também para crescer junto com a gente. A gente sabe que a gente depende da imprensa, a gente precisa da imprensa, e a imprensa precisa da gente. Eu, mais do que ninguém, falo isso, porque eu trabalho no meio de comunicação, trabalho em imprensa. Sim. Então a gente sabe que a Vale do Sol, a FM, ela precisa da EFAP, e a EFAP também precisa da Vale. Como também nós precisamos da NPTV e dos outros meios de imprensa, não só de Santo Antônio da Platina, mas de toda a região. A gente já está mantendo contato com a imprensa no mês de março, agora a gente vai fazer uma reunião, como a gente fez ano passado, para apresentar a festa, apresentar os cartazes, fazer aquela reunião bacana, aquele jantar legal com a imprensa, para a imprensa trabalhar junto, para a gente falar a mesma língua. Né? Ano passado foi bacana, a gente não teve nenhum problema. Esse alinhamento é bem importante. Teve um espaço reservado para trabalhar nos camarotes, teve um espaço nos camarins para a gente agendar com os artistas, a gente faz um meio campo lá com os produtores para ver que hora que o artista pode atender a imprensa. Então a gente dá total liberdade, dá carta branca para a imprensa e, claro, se coloca à disposição de imprensa de Santo Antônio da região e do Brasil todo que quiser agregar com a gente está aqui para trabalhar juntos. Quem sabe, né, a gente não vai estar lá com a revista ou com a própria programação da NPTV transmitindo de lá, né? Estamos negociando, né, Jair Henrique? Mas, de qualquer forma, hoje a revista Norte Pioneiro trouxe essa grande personalidade da nossa cidade, da nossa região, apresentador da Vale, também assessor de imprensa da Sociedade Rural. Jair Henrique, muito obrigado pela sua participação aqui conosco. Nosso programa de estreia, então, uma grande alegria receber você aqui e falar de um assunto que é extremamente importante para todo mundo da região, que é a nossa exposição, a nossa 47ª EFAP. Muito obrigado, viu? Quem agradece sou eu, Jorge. Eu agradeço você, agradeço
aos internautas da NPTV. Me coloco à disposição também para qualquer dúvida do pessoal. Tem o telefone também que eu já deixei. Vou falar de novo da Sociedade Rural para ter dúvidas. 43-3534-6141. Ou na Vale do Sol FM também. A gente está por lá o dia todo. O pessoal manda um zap para a gente lá, dá um alô. A gente vai atender com o maior carinho. A gente agradece. Novamente, o carinho é sempre muito gratificante para a gente estar participando com vocês aqui da NPTV. Valeu, gente. Então é isso. Nós vamos ficando por aqui. Esse foi a sua revista Norte Pioneiro, em sua primeira edição, sua edição de estreia, mas eu não perco por esperar. Logo, logo estaremos de volta realizando novas entrevistas com personalidades da nossa região. Fique por aí, fique ligado na programação da NPTV, a primeira emissora online do Norte Pioneiro. Muito obrigado. Hey, I think she knows it, but I'ma show it off. Hey, she playing cool now, but these my rules. Quer saborear uma deliciosa porção de peixe sem sair de dentro da cidade? Vem até o Peixe Frito do Jacaré em Santo Antônio da Platina, Paraná. Ambiente familiar para que você desfrute de momentos especiais ao lado de quem você mais gosta, saboreando uma deliciosa porção acompanhada daquela cerveja estupidamente gelada. O Peixe Frito do Jacaré está na rua 13 de Maio, número 473, esquina com a Tiradentes. Atendimento de segunda a sexta-feira após as 18 horas e aos sábados das 10 às 15 horas e após as 18 horas. Faça uma visita. The Gospel, toda quinta-feira, 20h30, eu, Victor Maestro, estou aqui neste canal entrevistando toda a comunidade cristã de Santo Antônio da Platina. Vem comigo. Alício Funilaria e Pintura em Santo Antônio da Platina. Polimento, cristalização e soldas em geral. O Benedito Lúcio Machado, número 962. Entre em contato pelos telefones 43-3534-7220 e 43-99967-5381. Amassou? Alício Funilaria e Pintura. Traga o seu carro para o Lavacar da Família. Serviço de alta qualidade para você e para o seu carro. O Benedito Lúcio Machado, anexo ao Alício Funilaria. Entre em contato pelo telefone 43-3534-7220. Alício Funilaria e Pintura e Lavacar da Família no programa Amigos da Viola. DNT Pinturas é o seu personal pintor. Serviços exclusivos como impermeabilização de telhas, massas, grafiato, texturas, ferragens e ainda pinturas especiais de efeito como marmorato, concreto, travertino e também a tendência do momento, o cimento queimado. Entre em contato e solicite seu orçamento com Marcos Almeida pelos telefones 43-8802-3625, claro, e 43-99605-8960, TIM. Na Barbearia Paulinho do Corte, você acompanha as tendências de cortes para andar no estilo. Profissionais altamente capacitados para prestar o melhor atendimento na hora de dar um trato no visual. Ambiente climatizado com minibar para que você tenha a melhor experiência enquanto espera a sua vez. Paulinho do Corte atende na rua João Guilherme Peixe, número 363, no Jardim São João, em Santo Antônio da Platina. Barbearia Paulinho do Corte, telefone 43-99691-1830. O rei do doce tem variedade, venha comprovar. Tem tudo em doces com preço baixo pra você comprar. Tem cocadas, bolachas e paçoquinhas. No Rei do Doce você faz economia. Toda hora é hora de saborear. O Rei do Doce tá em todo lugar. O Rei do Doce. S.A. Segurança e Vigilância cuida do seu patrimônio residencial ou empresarial. São 7 anos de tradição protegendo o seu bem maior. Monitoramento 24 horas para você ficar tranquilo, seja em casa ou no trabalho. Profissionais altamente capacitados e atuando dentro das normas exigidas. Precisou de segurança? Fale com a equipe da S.A. Segurança. Fale hoje mesmo com Sérgio Saldanha pelo telefone 43 9979 4809.